bem, estamos começando o programa TCM Notícias, como você sabe, toda semana aqui na sua TV Assembleia e também nas nossas redes sociais, a gente fala sobre o trabalho do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, entrevistando conselheiros, procuradores e auditores para aproximar cada vez mais você, telespectador, do TCM. E hoje, no nosso programa TCM Notícias, nós vamos conversar com a superintendente da Escola de Contas do TCM, Vívia Borim. Vívia, é um prazer recebê-la aqui no nosso programa TCM Notícias. É um prazer todo meu, fico muito feliz, né, estar neste canal aqui, mostrando e falando um pouco para vocês das ações de educação que o TCM tem proporcionado. E são vários os cursos que são ministrados pela Escola de Contas, pelo TCM, em parceria com o CNPTC, que tem o presidente conselheiro Joaquim de Castro, frente ao Conselho, e também várias outras entidades que a Escola de Contas e o TCM têm feito parceria. Eu gostaria, para a gente começar essa conversa, você dar uma geral naquilo que o Tribunal está fazendo para melhorar a vida da sociedade e também os nossos jurisdicionados. Lopes, o TCM tem promovido vários cursos ao longo do ano, né? Este ano foi um ano muito intenso, assim como todos os outros, né? Mas ele tem se superado um pouco, porque o nosso canal de comunicação com os nossos jurisdicionados, através da internet, possibilitou mais ações, né? A distância geográfica diminuiu e nós alcançamos as pessoas. Hoje nós temos rodando, né? Em realização, o curso de compras, de acordo com a nova lei de licitação, é um curso muito necessário para o momento. A lei tem um período de transição que obrigará os municípios a entrarem na lei. E nós temos também o nosso curso de formação em controle interno. Esses cursos, Lopes, estão acontecendo à noite. Nós temos aí quase 150 participantes nos dois cursos. E então, essa é uma grande realização, que o TCM chega até os municípios, os servidores municipais, para aprimorar a administração pública, promovendo, assim, uma melhoria de serviços prestados pelo município. Você tem notado a boa receptividade dos jurisdicionados? Porque uma das grandes questões nos municípios é talvez a falta de técnico mais qualificado para atuar na gestão. E não, nem sempre é um problema, é ocasionado pelo prefeito ou pelo vereador. É porque, às vezes, falta realmente recurso para ter gente qualificada. Você sente que os municípios, os gestores, eles estão preocupados em fazer uma boa gestão? Sempre. Os gestores, eles indicam seus servidores para participar, eles querem fazer certo. Às vezes, aliás, a grande maioria das vezes, isso acontece por falta do conhecimento. E aí, nesse momento, o TCM entra para auxiliar os gestores e suas equipes a fazerem da melhor maneira, aumentando, assim, a eficiência, a eficácia da administração pública. Com relação, vamos começar naquilo que você disse, de compras e licitações. O que é ministrado nesse curso? O que os gestores, os controladores, eles vão aprender, as pessoas que estão lá na ponta? Lopes, o curso de compras, muito necessário para o momento, ele está organizado de forma a fazer com que o aluno entenda, desde uma comparação com a lei atual, a Lei 8666, e como será feita a transição no município, porque a gente partiu do princípio que não é desligar uma chave e ligar outra, a gente passará por um momento de transição. Então, esta transição também está muito detalhada no curso, e após a transição entraremos detalhadamente em cada ponto da lei que vai abordar os agentes responsáveis. Essa nova lei, ela trouxe uma responsabilidade para mais atores do processo de compras. Então, para isso, a gente precisa capacitar esses atores, que são o controle interno, os pregoeiros, os licitantes, para como fazer de acordo com a nova lei. Daqui a pouco eu vou
ver com você, questionar você, Vivian, perguntar sobre essa pandemia, o que, que isso tem repercutido diretamente para os gestores e essas dificuldades que eles enfrentam. Mas agora, eu gostaria de chamar a atenção do telespectador que nós vamos colocar uma reportagem sobre a votação da primeira Câmara do TCM. Acompanhe. Em sessão conduzida pelo vice-presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, conselheiro Daniel Goulart, a primeira Câmara julgou 61 processos da pauta número 139 da terça-feira, 21 de setembro. Também participaram da sessão remota os conselheiros Sérgio Cardoso e Francisco José Ramos, o conselheiro substituto Vasco Cícero Jambo e o procurador de contas Henrique Pandim. Foram aprovados admissões, pensões, aposentadorias e balancetes. Compuseram a pauta processos das cidades de Acreúna, Aparecida do Rio Doce, Castelândia, Cesarina, Itajá e Tarumã, entre outras. A sessão pode ser revista no canal do TCM no YouTube. Acompanhe as redes sociais e o programa TCM Notícias toda semana na TV Assembleia. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade. Muito bem, nós estamos de volta com o nosso programa TCM Notícias. Você acompanhou a votação da primeira Câmara do TCM. Nós estamos entrevistando Vívia Borim, que é superintendente da Escola de Contas do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, falando do trabalho da Escola de Contas, do TCM, junto aos jurisdicionados, a importância do TCM na qualificação dos gestores. E a gente falava que essa pandemia, infelizmente, pegou o mundo inteiro, né, Vivian, e a dificuldade dos gestores, principalmente lá na ponta, de saber o que é que tem que fazer, porque leis foram criadas especificamente para o momento da pandemia, né? Como é que vocês estão trabalhando essa questão? O Tribunal de Contas, Lopes, ele entendeu que os aliás, toda administração pública foi pega de surpresa. E aí novos estudos foram realizados, a gente percebeu que a saúde precisou de um apoio, a educação precisou de apoio, a assistência social precisou de um apoio. E também a administração pública no que se diz sobre as leis que regem a gestão de pessoas. Então, a gente viu uma quantidade de necessidades para a administração pública. Aí a gente vê que a saúde, as compras, elas tiveram outras leis, porque devido à emergência, né? Então, a gente teve que atuar orientando qual seria a forma correta de comprar, de fazer as aquisições necessárias para a saúde. A educação se transformou nesses dois anos, a necessidade tecnológica nas escolas, o próprio transporte escolar, a merenda escolar, isso tudo teve que ser repensado. O fato dos contratos de trabalho, dos concursos, isso aí também foi afetado. Então, o Tribunal de Contas trabalhou concursos nesses sentidos, para que a gente promovesse melhor acesso à informação no que diz respeito à emergência do momento, na educação, na saúde, na assistência social. E tem duas questões aí, por exemplo, que elas não mudaram, né? A obrigatoriedade dos municípios investirem 25% na educação, 15% na saúde. Mas, de repente, tudo ficou sem a estrutura, né? O aluno não vai presencialmente à escola, havia-se um planejamento para isso, o gasto com a manutenção da escola, com a limpeza da própria escola, com a alimentação também. Quer dizer, tudo isso acabou interferindo diretamente na forma de gestão desses recursos, né? Aí que entra principalmente o tribunal. Isso, o tribunal entrou neste momento para falar como o planejamento e o cumprimento do orçamento deveriam acontecer. Ele orientou os municípios no cumprimento das leis que regem o orçamento, porque era feito um planejamento dentro do PPA, LDO e a LOA, e aí esse planejamento não servia mais. Então, veio o tribunal para que a gente orientasse dentro da lei de responsabilidade fiscal e as leis que existiram, que surgiram ao longo do tempo, de como o gestor iria proceder para fazer a administração.
Muito bem, nós vamos mostrar agora para você, telespectador do nosso programa TCM Notícias, aqui na TV Assembleia e também nas nossas redes sociais, a votação da segunda Câmara, dos conselheiros apreciando as contas dos municípios. Confira. Em sessão remota que aconteceu na tarde de quarta-feira, 22 de setembro, e está disponibilizada no canal do TCM no YouTube, a segunda Câmara julgou e aprovou 58 processos. Foram aprovados balancetes, aposentadorias, concessões de pensões e admissões da pauta 142. A sessão foi presidida pelo conselheiro Valcenor Brás. Participaram o conselheiro Fabrício Mota, os conselheiros substitutos Irani de Carvalho Júnior e Flávio Luna e o procurador de contas Regis Gonçalves Leite. A sessão pode ser revista a qualquer momento pelo canal do Tribunal no YouTube. Acompanhe as redes sociais e o programa TCM Notícias na TV Assembleia toda semana. TCM, o Tribunal a Serviço da Sociedade. Você acompanhou aí a votação dos conselheiros da segunda Câmara. Nós estamos conversando com Vívia Borim, superintendente da Escola de Contas do TCM, e também estamos passando esse vídeo, mandando para os gestores no estado inteiro, para que eles saibam realmente o que o Tribunal de Contas dos Municípios está fazendo para facilitar a vida deles na execução dos orçamentos e também dos recursos que são enviados para as prefeituras e câmaras municipais. Outra questão importante, Vivian, que a Escola de Contas tem trabalhado é na qualificação do controlador interno. Eu gostaria de falar, que você falasse qual a importância desse profissional no município, qual é a função real dele e o que o tribunal tem feito para qualificar. O tribunal realiza, já está em sua sexta edição, um curso de formação de controle interno. É um curso extenso que dura o ano todo e já neste ano nós estamos realizando totalmente online à noite para que não prejudique a rotina do trabalho no município. E nós estamos aqui com um momento de também preparar este auditor, este controlador interno, para que ele atue na forma preventiva, concomitante da administração, para que durante o procedimento do município ele atue, prevenindo assim possíveis falhas, que aí o processo seja mais célere e mais eficaz. Inclusive, essa é uma orientação dos conselheiros, dos procuradores, do presidente, conselheiro Joaquim de Castro, que é mais importante orientar do que punir. E isso tem sido uma rotina no Tribunal de Contas dos Municípios, nos gestores, junto aos gestores, para fazer esse trabalho, né? É evitar erro, é o principal objetivo do tribunal. Isso, e é uma missão de todo o processo educacional, preparar as pessoas para atuarem durante o processo, para que os erros sejam minimizados, então, assim, garantindo a governança pública, né? De forma que esse risco de acontecer um erro por falta de conhecimento, ele não tenha, ele seja bastante pequeno. Então, o tribunal oferece vários cursos para que isso aconteça. Vivian, quantos controladores internos você tem, mais ou menos, em torno de quantos controladores internos o tribunal já fez curso, já fez palestras, já deu curso, já pôde auxiliá-los? Olha, essa é a sexta turma, nós estamos com 70 alunos, e aí então nós temos aí por três, quatro anos, em torno aí de 250, 300 controladores internos que já passaram por essas capacitações de longo, vamos falar de longo prazo, né? Porque é um longo do ano inteiro. Já deu, né, mais ou menos essa conta, seria assim, a grosso modo, quase um praticamente por município, né? Quer dizer, se a cidade e o controlador interno, ele é tão importante que ele vai mostrar para o prefeito onde o prefeito não pode errar, né? Ele tem as contas do prefeito, ele, na verdade, ele ajuda muito o prefeito a não cometer erro. Isso, ele é aquele auxiliar da gestão, de forma que o prefeito faça e proceda todo o seu planejamento que está lá no PPA de forma correta. Para isso, evitando problemas futuros, porque os conselheiros dizem, né,
que você é prefeito agora, mas continua prefeito após o término do mandato. Então, se a gente fizer tudo certo agora, os problemas futuros com certeza não virão. Sim, isso porque as contas continuam sendo avaliadas pelo Tribunal de Contas dos Municípios, né? Ele sai da administração, mas ainda tem avaliações para serem feitas pelos técnicos aí do tribunal, os conselheiros. Nós vamos acompanhar agora a votação do pleno do Tribunal de Contas dos Municípios, apreciando as contas, balancetes, pensões, aposentadorias nos municípios goianos. Confira. O Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 19 processos na quarta-feira, 22 de setembro. Foram julgados processos da pauta número 140. O advogado Nemuel Bastos fez a única sustentação oral da tarde em processo de Goiânia. A sessão remota foi conduzida pelo presidente Joaquim de Castro, com as presenças dos conselheiros Daniel Goulart, Francisco José Ramos, Fabrício Mota, Valcenor Braz e Sérgio Cardoso, dos conselheiros substitutos Vasco Cícero Jambo, Flávio Luna, Irani de Carvalho Júnior e do procurador-geral do Ministério Público de Contas, José Gustavo Ataíde. A sessão foi transmitida pelo canal do Tribunal no YouTube, onde pode ser revista, e contou ainda com informações pelo Twitter. Acompanhe o programa TCM Notícias toda semana na TV Assembleia. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade. Muito bem, você viu o trabalho do Pleno, nós estamos conversando com Vivian Borim, que é superintendente da Escola de Contas do TCM. Vivian, o Tribunal recentemente fez mais um encontro regional. Antes de conversar com você sobre isso, eu gostaria, Luiz, que coloque aí a reportagem que nós fizemos desse encontro regional do TCM de 2021. Veja. Pelo segundo ano consecutivo, em função da pandemia da Covid-19, o Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás e o Ministério Público de Contas realizaram por videoconferência, em parceria com o CNPTC, FGM, AGM, UVB Goiás, o Encontro Regional de 2021. Com o tema O Setor Público em Tempos de Reinvenção, o TCM reuniu durante 3 dias prefeitos, vereadores, secretários, gestores, agentes sociais e a sociedade em geral. A abertura contou com a participação do presidente Joaquim de Castro, do governador Ronaldo Caiado, do presidente da Alegre Sauer Vieira, conselheiros, do Procurador-Geral de Justiça Ailton Weck, do MPC José Gustavo Ataíde, do presidente da União dos Vereadores do Brasil, Subseção Goiás, Ricardo Carneiro, da FGM Haroldo Naves, da AGM Carlão da Focus, entre outras autoridades. A escolha do tema foi em função da necessidade de auxiliar os administradores diante da atual crise sanitária. O Tribunal de Contas dos Municípios sempre tem feito esse papel de proximidade, de auxiliar, de ajudar os municípios, os seus gestores, a aplicarem corretamente os seus recursos. No caso do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, o que nós percebemos é uma atuação preventiva, construindo conhecimento, compartilhando experiências para que a gestão pública seja cada vez mais proativa e que consiga efetivamente, tal qual assim o Ministério Público também busca, fazer com que as políticas públicas e também os serviços públicos cheguem ao cidadão. É uma satisfação estar participando sempre com o TCM. O objetivo da União dos Vereadores é qualificar e capacitar os vereadores e trabalhar as políticas públicas sociais. E o TCM, através do Dr. Joaquim, vem dando total apoio para todos os vereadores nesse sentido. Então, está aí com esse curso que vai ser de muita valia para todos nós. Então, nossos agradecimentos e, mais uma vez, parabenizar por todo o trabalho que o TCM vem feito. Quando o tribunal faz uma gestão mais focada na orientação e não na punição, isso aproxima os municípios do tribunal. Hoje há essa aproximação e o índice de aprovação de contas dos gestores municipais, não só dos prefeitos, mas dos fundos municipais, é muito maior. Isso devido a essa parceria. É muito importante isso, a gente saber que tem um tribunal que ele não tem a situação de ser punitivo, e sim parceiro, de ajudar, de orientar, fazer esse trabalho que você está fazendo aqui agora. E isso nos dá uma tranquilidade para que a gente possa sair, buscar recursos para melhorar a qualidade de vida da nossa população. E isso que é importante para nós, sabermos que nós temos
um órgão que nos ajuda, que nos aconselha. Então, é importantíssimo esse tipo de evento que você está fazendo. Conte sempre com nós, prefeitos. O tema deste ano é o serviço público reinvenção, em tempo de reinvenção. Eu diria que a reinvenção, que nós queremos dizer, é de criatividade. O gestor público, todos aqueles que exercem a função pública, exercem o poder de criatividade, de poder tirar soluções criativas para melhorar cada dia mais a vida do cidadão estão administrando. E isso é importante para todos nós, que a sociedade possa cada vez mais oferir benefícios positivos da ação dos senhores gestores. O Tribunal de Contas do Município tem hoje um quadro capaz de cada vez mais assessorar os senhores prefeitos e prefeitas, qualificar cada vez mais dentro daquilo que é o cumprimento das regras, das normas, da lei de responsabilidade fiscal, como também de todas aquelas normativas que nós somos impostos e que precisamos cumpri-la. A este encontro que é sempre feito pelo Tribunal de Contas, no próximo ano, se Deus quiser, de forma presencial, tenha certeza de que, por parte do governador, as minhas palavras são de agradecimento. Muito obrigado pela parceria. Se conseguimos atravessar as dificuldades, se hoje vivemos um outro momento no estado de Goiás, eu quero aqui, de viva voz, dizer muito obrigado, presidente Joaquim de Castro Neto, pelo seu trabalho, a sua gestão e a sua liderança. Um bom dia e parabéns pelo encontro que Vossa Excelência promove todo ano, qualificando cada vez mais e apoiando cada vez mais a gestão dos senhores e senhoras prefeitos. Durante os 3 dias foram abordados os impactos da pandemia na educação, estratégias de enfrentamento da Covid-19, acessibilidade nas cidades, inovação e desenvolvimento pessoal na administração pública, entre outros temas. Os encontros regionais de 2021 foram estruturados em 3 painéis. Painel 1, a maturidade da gestão pública. Painel 2, boas práticas da gestão municipal. Painel 3, apontamentos e recomendações das secretarias de controle externo. O encontro regional de 2021 pode ser revisto no site do Tribunal. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade. Você viu aí a participação do governador Ronaldo Caiado, elogiando o presidente, conselheiro Joaquim de Castro, elogiando o TCM, a importância do TCM para os municípios na orientação, nisso que nós estamos conversando com Vívia Borim, superintendente da Escola de Contas, e a importância desses encontros regionais. É um momento extremamente importante mesmo para o tribunal e para os judicionados, não é mesmo, Vívia? O encontro regional ele abordou um tema bastante relevante para o momento, né? O tema do encontro este ano foi o setor público em tempos de reinvenção. É sabido há muito tempo a necessidade de reinvenção de métodos de inovação. Porém, com a pandemia, nós somos obrigados a nos reinventar de forma muito rápida e, às vezes, fomos pegos de surpresa. Quem estava mais preparado tecnologicamente, com os seus procedimentos mais inovadores, ele sentiu menos. Mas, porém, aqueles que não estavam preparados tiveram um grande impacto no seu trabalho. Então, o Tribunal de Contas propôs uma discussão e que abriu muito a mente e o conhecimento das pessoas para a necessidade de preparar para o novo, para que ele não tenha os seus impactos minimizados. Inclusive, o segundo ano que o tribunal faz de forma virtual esse encontro. A expectativa é que no próximo ano esse encontro possa ser feito presencialmente, né, percorrendo todo o estado de Goiás. Eu gostaria de agradecer você, Vívia, pela participação aqui no nosso programa TCM Notícias, clareando para o nosso telespectador justamente a importância do TCM, do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, na orientação, na aproximação com os nossos gestores, porque é recurso seu, cidadão.
é recurso de quem está nos assistindo nesse momento e que o tribunal tem uma participação muito importante na preservação desses recursos. Vívia, muito obrigado por sua participação aqui no TCM Notícias. Lopes, eu que agradeço. Estamos sempre à disposição para disseminar o conhecimento necessário para a administração pública. Muito obrigado. Eu sei que a Vívia depois vai mandar o link dessa entrevista nossa para o Estado inteiro, para que os gestores acompanhem, relembre aquilo que nós estamos fazendo, vê a importância da comunicação do tribunal, da aproximação do TCM junto aos gestores. E você fique aqui também com os nossos canais. Entre na internet, veja lá no site do tribunal. Nós estamos no Twitter, no Instagram, WhatsApp, a gente mandando todas as informações também para os judicionados. A Vivi aí fazendo esse trabalho extremamente importante. E na próxima semana nós estaremos de volta com mais um programa TCM Notícias. Até lá e muito obrigado pelo seu carinho.